Fala galera, seguimos aqui, segundo dia da segunda edição da Kobe Expo 2024. O evento tá incrível e pra fechar com... Eu acho que chave de ouro ainda é pouco. Bola de ouro. Bola de ouro também é pouco. Medalha de ouro também é pouco, porque acabou de acontecer isso, aqui gente. Nesse painel. Tá maluco, tá maluco. A rainha Milene Domingues. Obrigada. Que honra receber você mais vezes no canal. Ai, você é o e seja rei, rei das entrevistas e você faz parte disso, né, Milene? Uma honra estar com você, obrigada. Viu, Milene? Não, eu que agradeço. E foi muito legal ver essa sala cheia, foi muito legal passar a experiência e a visão de cada uma delas, né? Porque, poxa, a gente tem várias gerações aí. A FUI, a Dudinha, a Tamires e a Dudinha que acabaram de chegar de uma Olimpíada, a FUI que participou de várias, tem várias medalhas e a visão dela, eu tenho mais ou menos a mesma idade da FUI, mas enfim, de contar também de outros bastidores, de outras vivências, então acho que isso sempre é muito rico, né, escutar da Ana Lorena a parte de gestão, então acho que a galera que veio aqui e vem consumindo futebol feminino, vem entendendo um pouco mais de futebol feminino, conseguiu ter uma percepção diferente com cada pessoa que falava de um mesmo assunto, só que com vivências diferentes. E foi muito bom também as perguntas, eu achei as perguntas do público também sensacional. Era uma pergunta que eu percebia pela reação de falar, nossa, a pessoa realmente, elas vieram preparadas para perguntar. Mesmo, né? Como é que fica para vocês? Porque a gente sabe que sempre tem essa interação com o público, só como a gente tá vendo todo esse crescimento do futebol feminino, todo esse consumo que tá existindo em torno, né? Realmente, as perguntas realmente mostraram que, tipo, cara, tá todo mundo por dentro do que tá acontecendo no esporte nacional, né? E assim, não estão se aventurando, né? E não é um modismo, muito pelo contrário. As pessoas que estão aqui realmente querem saber. E realmente sabe que tem um legado a ser construído. A próxima Copa é aqui. E o nosso presidente, o Edinaldo, ele fala, né? Vai ser a melhor Copa que o mundo já viu na feminina. Porque ele tem esse pensamento. Eu tenho certeza que isso vai acontecer por todo o trabalho que já está sendo feito antes. A Copa em 2027, mas a gente piscou até em 2027. Pois é. E tem muito trabalho quanto aos internos mesmo, às federações. A gente precisa planejar cada federação. A gente sabe que a Federação Paulista é uma federação muito vencedora e trabalha muito para o futebol feminino. Mas outras federações ainda precisam ter essa troca de mentalidade. Precisam saber, às vezes até querem, mas não sabem nem por onde começar. Então, eu acho que, por exemplo, uma feira como essa é espetacular, porque aqui você tem a oportunidade de fazer vários cursos de várias... âmbitos, né, desde gestão até as coisas mais específicas de treinador, de parte de nutrição. Eu estava ouvindo uma moça lá dentro agora falando que ela vai dar uma palestra sobre a parte da odontologia. Verdade. Que vai ser amanhã, de odontologia no esporte, especificamente para o esporte, porque isso já está mais do que comprovado que uma lesão pode vir de uma cárie. Então olha quantas coisas você acaba conseguindo fazer aqui dentro de um mesmo ambiente. Então você passa aqui da manhã até a noite, você sai sabendo, tendo conhecimento de várias coisas. E isso, obviamente, quando você tem conhecimento, você consegue fazer as coisas melhores. Então acho que essa feira é importantíssima para isso, para as pessoas saberem. Eu tenho certeza que muitas querem fazer, mas não sabem por onde começar. E é muito trabalho. A gente fala futebol feminino. Você quer trabalhar no futebol feminino? O que você precisa? Disposição. Porque, assim, é muita coisa que fazer e muitas vezes você não tem um cargo. O cargo é fazer aquilo que é necessário naquele momento. Então, e tem que ter muita paixão, resiliência, enfim. Então, eu acho que isso é importantíssimo para o legado que a gente tem. Obrigação de fazer a melhor Copa do Mundo feminina em 2027 aqui no Brasil. E a gente não tem dúvidas que vai vir. Vai vir. Vai vir. Vai vir. Oh, eu de verdade tô com esse pensamento. Falei, não, eu acho que isso foi só um aquecimento. Tá todo mundo guardando pra ganhar aqui. Vai vir aqui esse tão sonhado título, né? Oh. E realmente, e eu vou falar. Eu não sei quem vai. Ó, eu não sei quem vai ser o presidente da República em 2027. Mas eu já vou avisar de agora. Decreta feriado
por 7 dias. Porque nós vamos parar o Brasil, tá entendendo? Nós vamos causar de verdade, 7 dias de festa. Com o trio de Veveta, trio de Léo Santana, show do Revelação, Xande de Pilares, tá entendendo? Anny, nós vamos trazer até a Beyoncé pra tocar no rolê aqui. Caramba. Pra celebrar isso daí, então tem que ser 7 dias. Que é o momento que a gente tá sonhando e vai acontecer, né? E bateu na trave em vários momentos. Mesmo fazendo um jogo melhor nessa última Olimpíada mesmo. É aquela questão de detalhe, infelizmente é um detalhe. Muito pênalti, viu? Pênalti. Foi muito pênalti aquilo ali, tá? Mas eu acho que nada acontece por acaso. Deus está preparando algo muito especial, no momento certo, no momento dele, vai acontecer. E tem muita gente trabalhando para isso. Com certeza. Então é uma construção. A gente está plantando, eu tenho certeza que no momento correto, certo, a gente vai colher. E 2027... Tá chegando, minha gente. Tá chegando, Brasil. Eu já falei pra aquela mocinha ali. Eu falei pra ela. A gente se encontrou no evento esse ano. Eu falei pra ela. Você vai ser a pessoa responsável por levantar o título da Copa do Mundo feminina. E eu tenho certeza que isso vai acontecer. Amém. Eu tenho certeza que vai ser a Tamires a levantar o título da Copa do Mundo feminina. Imagina que festa linda. Vai ser incrível. Me uma honra. Para depois essa entrevista lá em 2020. Pode ter certeza. Vai ter corte rodando até lá, gatas. Não tá entendendo. Mia, uma honra. Obrigada, mais uma vez estar com você. Parabéns por todo o seu trabalho, pela sua história. Obrigada. Que Deus continue te abençoando. Amém, e o que precisar, conta sempre com a JN Televisão, viu? Muito obrigada. Agradeço a todos vocês. E obrigada por levar aí o nosso esporte cada vez mais adiante. Porque se não for a imprensa, vocês colocando a nossa voz para reverberar em outros lugares, fica mais difícil. Então, obrigada também a todos vocês que estão aí participando, assistindo, divulguem em geral. E a gente agradece muito e nos vemos aí com a medalha, se Deus quiser, amém. Com toda certeza. Já sabem, sigam a Milene, apoiem o futebol feminino, pelo amor de Deus, porque depois que ganhar a Copa vai ficar fácil, né? Aí todo mundo torceu, né? Vocês acham que eu não tô de zóio? Vocês acham que eu não tô vendo as críticas rolando? Depois eu vou cobrar isso daí, porque eu cobro, viu? Quando eu vejo a galera, tipo assim, falando mal, aí ganha. Depois vai falar, mas não era você que tava falando, vamos? Fala assim, ó. É gosto, pode não gostar, de repente, eu não gosto de assistir outro esporte, tá tudo bem. É só respeitar. Só respeita. É, tá tudo bem, não tem problema. Respeitando, tá tudo certo. Tá tudo certo. E é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!